Você ficará bem informado com mais uma edição do Cidade em Foco. Os principais assuntos do dia em destaque aqui na nossa programação. Cidade em Foco. Agora em Pernambuco, 11 horas e 1 minuto. Está no ar na rede Agreste de Rádios, o programa Cidade em Foco. A partir de agora, você vai ficar ligado naquilo que é destaque na pauta política de nossa região. Você é o nosso convidado a ouvir, a participar, a interagir conosco. A nossa linha interativa está ao seu inteiro dispor. Você também pode participar com a mensagem de texto, a mensagem de voz, um WhatsApp, uma denúncia, uma reclamação. DDD 81 996277129. Você também pode nos ouvir através das emissoras que compõem a rede Agreste de Rádios. Programa Cidade em Foco, rádio jornalismo sério com a cara do povo até o meio-dia. Alberto Xavier, uma voz a serviço do povo. Cidade em Foco. Cidade em Foco. Pernambuco em primeiro lugar. Ah, meus amigos, o prefeito do Brejo da Madre de Deus, Hilário Paulo, que é filiado ao PSD de André de Paula, que daqui a pouquinho vai bater um papo conosco, e o senador Humberto Costa trocaram afagos durante uma transmissão aqui no programa Cidade em Foco da Rede Agreste de Rádios na última semana. O prefeito não poupou agradecimentos ao parlamentar por ter destinado os recursos destinados para a cidade do Brejo. E o senador, pela sua vez, reafirmou seu compromisso com o povo brejense. O sindicato lá, o Zé da Roça, tem uma ligação muito forte com o senador Humberto Costa. Hilário parabenizou o senador pela sua atuação lá em Brasília e agradeceu pelos recursos destinados para o Brejo da Madre de Deus. O ano passado, na nossa gestão, ele encaminhou uma emenda que nós adquirimos sementes crioulas para nossos agricultores. Também foi disponibilizada uma emenda para a construção da Academia da Saúde, lá no distrito de Barra do Farias. Eu pedi a ele para botar alguma coisa para fazer uma Academia da Saúde aqui em Pão de Açúcar. Pão de Açúcar é tão precária, não, já é assim, necessitada de áreas de lazer, entendesse? Eu lembro ainda que no primeiro mandato de Evilásio, ele trabalhou com Eduardo Campos. Eduardo estava lá em Brasília e nós falamos com ele sobre uma Academia da Saúde para Pão de Açúcar, da cidade, e nada dessa academia vim. Eduardo bateu da bota, morreu e não chegou essa academia. É isso aí. Mas o prefeito agradeceu por essa Academia da Saúde que está lá no Barra do Farias, que é a comunidade lá de Flávio Diniz, presidente da Câmara, que já está pronta. E não inaugurou, segundo o prefeito, em respeito ainda à quarentena. Durante a entrevista concedida pelo senador aqui ao programa, o Hilário Paulo também ainda pontuou, meu querido Valdeci de Barra do Faria, recursos encaminhados pelo Humberto Costa, já neste ano, para o município. Esse ano, no momento da crise da saúde, ele já nos ajudou com R$100 mil, com uma emenda de custeio para a saúde. Então, agradecer ao senador que sempre tem lembrado de Brejo da Madre de Deus e tem nos ajudado. Humberto agradeceu a fala do prefeito e reafirmou seu compromisso em continuar contribuindo com o desenvolvimento da cidade. Quero mandar o meu abraço para o prefeito, para o nosso companheiro Zé da Roça e para todo o pessoal do PT. Dizer que para mim é sempre uma alegria poder apoiar qualquer ação lá do Brejo da Madre de Deus, afirmou o senador Humberto Costa. Inclusive, por falar no Brejo, ontem foi divulgado, minha querida Mary, muitos casos de coronavírus lá no Brejo. O que é que tá acontecendo, Hilário? O hospital já tá pronto, Hilário, era pro dia 10, Macaxeira. Dia 10, ele disse que esse negócio ia chegar aí, desse hospital, eu doido pra ir na inauguração.
Oi, Lário, me diga se já foi entregue, se não foi, porque o povo tá ligando pra mim. E o caso aí parece que já tá passando de 30, esse negócio de coronavírus aí. Meu Deus do céu, vamos trabalhar pra esses casos diminuírem. E eu acho que não tem coronavírus, tem que abrir. Tem que abrir, porque o negócio tá sério, tem tanta gente ligando pra mim. Alberto, uma cestinha, eu tô querendo uma. Acabo com essa conversa. Alberto, uma ajuda. Eu digo, eu quero uma. Ontem mesmo eu liguei pra Nena de Fazenda Nova, ela é aposentada, os filhos dela tudo em tirar 1.800, 600, foi tanto dinheiro, tanto dinheiro, tanto dinheiro. Aí Nena de Fazenda Nova não quer mais trabalhar. Vai só ficar ouvindo Alberto Xavier falando da vida do povo do Brejo, lá dos políticos do Brejo, e comendo dinheiro de Bolsonaro. Ô Nena, manda uma cestinha pra mim, filha de Deus, uma feira aí. O negócio é sério. 11 horas e 5 minutos em Pernambuco. Cidade em Foco. Bem, Bruno. Abordando os principais fatos do dia e os últimos acontecimentos. Olha, meus amigos, abraçar aqui o José, que tá nos ouvindo, José Hamilton. Bom dia, meu líder, você tá bem? Abraçar também o Douglas Melo, bom dia, meu amigo Alberto Xavier, ele tá lá em São Domingos, tá sintonizado conosco, o João do Pandeiro, todos os dias escuta o nosso programa, a Jaciara também tá nos acompanhando aqui através do blog do Alberto Xavier. Abraçar aqui o nosso querido amigo Emerson. Emerson é o secretário de comunicação, faz lá a articulação junto com a S de Hilário, e deu uma melhorada grande, porque tinha um bocado de gente contra Hilário, aí esse pessoal começaram lá a trabalhar, meu querido Pedrinho Matheus Vieira. E ontem eu conversando com as pessoas lá do Brejo da Mata de Deus, Alberes, se passar a pesquisa hoje, Hilário já tá noutra situação, porque quem tá com a máquina na mão, ele tem um instrumento de detectar o que é a situação dele. Olha, esse aqui tá ruim por quê? Porque o salário tá atrasado. Qual é o remédio? É botar o salário em dias. Não, olha, é saneamento. Vá fazer saneamento. É calçamento. Vá fazer calçamento. Política é isso. E a pesquisa, ela mostra o momento e diz o que é que o povo acha. É a saúde. Então vá atrás de trazer especialidade, né, Jean? Fazer o que o povo tá pedindo. A pesquisa mostra isso. E lá deu uma melhorada. Eu acho que por isso que... esses números já estão com esse hospital, que tem um bocado de gente lá trabalhando. Eu não sei, Hilário, esse povo estão trabalhando nesse hospital ainda, já concluiu, Hilário, já está funcionando? Me diga alguma coisa, filho de Deus. O Cícero Alves está também nos acompanhando, um abraço, muito obrigado, Cícero. Isaac Nunes, esse aqui é cunhado de Heraldo. Heraldo hoje me ligou 5 horas da manhã, Isaac já estava indo para Campina para fazer não sei que lá, não sei que lá, não sei que lá. Será que tu tem cuidado de não pegar coronavírus? Não, lá em Campina Alberes não tem caso de coronavírus, graças a Deus. Quando foi ontem eu entrei no site lá, disse, tem quase 600 casos em Campina Grande. Geraldo, pra mentir danado. O Geraldo não tá sabendo, eu tô mentindo pra ele. Quando ele chega lá naqueles, e aí, como é que tá o corona? Aqui não tem corona não, a não ser que você esteja trazendo corina pra cá. Mas é quase 600 casos em Campina Grande. Eu fiquei, foi com medo. Meu querido André Passos aí da Rádio Nova FM, da Nova FM, estamos no portal aí ao vivo também, através do nosso querido André Passos, Humberto Kraus, todos os dias eu tô lá com eles. O Geraldo Brasil também tá nos ouvindo, o Gilson Piaba. Esse aqui é o recepcionista do Hotel Rota da Moda. É irmão da professora Lia. Eu disse aí, ele fez uma música contra a Jane em 2000, parece, foi não sei quando lá. Aí ele disse que tinha o homem da capa preta, o juiz mandado trazer ele. E ele era calabá. E depois que Batata rompeu com Lero, cunhado dele, aí agora ele acorda que tá com Batata também. Batata tá buscando um bocado de gente. Mas esse povo segura-se mesmo, daqui a pouquinho Batata vai dizer como é que tá essa questão aí. Muito obrigado, Gilson Piaba, toda a sua família, sempre ouvindo aqui o nosso programa. 11 horas e 8 minutos em Pernambuco. Cidade em Foco. Rádio jornalismo mais dinâmico, ágil e interativo. Coronavírus urgente. A Prefeitura de Santa Cruz do Capibaribe, através da Secretaria de Saúde, informa. Sintomas mais comuns do coronavírus: febre, tosse seca, coriza, dor de cabeça, dor de garganta e dificuldades para respirar. Em caso de sintomas, procurar a unidade básica de saúde do seu bairro ou os pontos de atendimento de referência. Faça sua parte nesta luta contra o coronavírus. Lave bem as mãos, evite aglomerações, fique em casa, tenha atenção redobrada com idosos e grupos de risco. Prefeitura de Santa Cruz do Capibaribe. A cidade segue em frente. O
Pão de Açúcar tem o Hotel Rota da Moda, às margens da PE 160. Apartamento com TV a cabo, Wi-Fi, ar-condicionado, telefone, café da manhã e estacionamento. E agora, contamos com a farmácia do Agreste. Medicamentos éticos, genéricos e similares. Tudo em um só lugar, com o melhor atendimento e os melhores preços da região. Farmácia do Agreste. Fica às margens da PE 160 em Pão de Açúcar, no prédio do Hotel Rota da Moda. Atendimento pelo telefone 996320997. Dinamismo e exclusividade, direto dos bastidores do poder, com entrevistas e informação de primeira mão. Você encontra no blog do Alberes Xavier. Acesse blogdoalberesxavier.com e fique por dentro dos principais fatos políticos do seu município, do estado e do Brasil. Jornalismo sério e com credibilidade é no blog do Alberes Xavier. Sua vida é muito importante. Vamos nos prevenir corretamente contra o coronavírus. Ao sair de casa, use máscara. Assim, todos colaboram para diminuir o risco de contaminação. Pensar no coletivo é pensar em você e na sua família. O uso da máscara é essencial na prevenção ao Covid-19. Prefeitura de Surubim, compromisso de cuidar das pessoas. Nunes Empreendimentos Imobiliários, certeza de um bom negócio para quem vende, para quem compra, presente em vários estados do país, oferecendo as melhores oportunidades. Nunes Empreendimentos Imobiliários, uma atenção especial para o município do Brejo da Madre de Deus. Temos sido uma empresa parceira do crescimento do município, procurando sempre estar presente nos grandes eventos, em atendimento à população, às entidades não governamentais, às associações, enfim, buscando construir o município que todos sonham. Nunes Empreendimentos Imobiliários, com a direção do amigo de sempre, Rubinho Nunes. Cidade em Foco. Cidade em Foco. Pernambuco em primeiro lugar. Alberes Xavier. 11:12 em Pernambuco. José Manuel tá nos ouvindo. Um abraço, Naldo, também filho da irmã Nice, aqui em Pão de Açúcar, através da Filadélfia. O Djalcim Araújo tá em Jataúba, tá nos ouvindo. Um abraço a todos aí de Jataúba através da Rádio Farol FM. O Alexandre Matias, muita gente aqui mandando mensagem. Antes de conversar com o Batata, que já foi vereador, foi secretário de articulação de Lero, foi candidato a deputado também já. Foi em 2000 e quanto, Batata? Aquela 2006. Eu me lembro. Batata é doido mesmo. Pô, foi candidato do PSOL, não foi, Batata? Isso. Foi contra o Toninho do Pará, mas ele levou um cacete danado dos calabelos. Já começou a esquentar os coros em 2006. Mas vamos agora até a capital pernambucana. Vamos conversar com o nosso querido deputado federal e presidente também estadual do PSD, o nosso querido André de Paula. É hora de entrevista no Cidade em Foco. Eu converso agora com o deputado federal André de Paula, ele que preside o PSD no estado de Pernambuco, foi líder até o ano passado, até esse início de ano, né? Quando entregou a liderança para o seu sucessor lá em Brasília, e o trabalho dele de liderança ainda continua surtindo efeito no estado de Pernambuco, porque continua chegando dinheiro para os municípios. Deputado, bom dia, querido, é um prazer tê-lo de volta. Eu tava com saudade de você, mas sei que nesse momento de quarentena fica todo mundo confinado dentro de casa, e é o momento de você agora pagar o que está devendo a Patrícia, porque fica vendo ela de manhã, de tarde e de noite, e não tem como inventar agenda pelo interior, porque está tudo cancelado, né, deputado? Pois é, Alberes. Bom, primeiro, um prazer enorme voltar a participar do seu programa, conversar com você, trocar ideias aí sobre a política de Pernambuco e do Brasil, e dizer, de fato, estamos todos aí, não é, numa retaguarda, aguardando essa quarentena que eu acho que é fundamental, ela protege e ela tem dado, sobretudo aos políticos, a oportunidade de fazer aquilo que eles normalmente não fazem, conviver com a família de forma mais intensa, estar sempre em casa, conviver com filhos e netos, enfim, tem sido muito bom sobre esse aspecto, apesar do desastre que representa para o nosso país do ponto de vista econômico, da saúde e do grande desafio que todos nós, de forma coletiva, temos para enfrentar e superar esse Covid-19.
mas disse que nesse momento de isolamento social tem tido um bocado também de de separação, de divórcio, porque o homem olhando para a cara da mulher, eles começam a se estranhar porque ficava mais distante, aí agora está aumentando esse negócio aí, a Maria da Penha tem aumentado, e a questão também de doido que tem aumentado, os psiquiatras estão dizendo que tem muita gente que fica confinada dentro de casa, não tem para onde ir, acaba esse deputado que fica aí bem biruta da cabeça, esse negócio é verdade mesmo? Sem dúvida, amigo, isso não é fácil não, a gente sabe, é uma coisa difícil, são dias e dias que se sucedem e você num ambiente fechado, pequeno, não é fácil esse convívio, é preciso ter de fato equilíbrio, é preciso ter uma harmonia na família grande. Você tem uma ideia, gente, no nosso grupo, né, da bancada do PSD, nós temos 36 deputados, e um certo dia, já faz aí um mês atrás, um deputado de Minas Gerais, que é muito engraçado, fez uma mensagem para o atual líder, o deputado Diego Andrade, dizendo: líder, pelo amor de Deus, me convoque para ir para Brasília, salve meu casamento, eu não aguento mais, você precisa me convocar. Então, parece brincadeira, mas a gente sabe que essas coisas de fato acontecem. Bom, eu estou passando bem, graças a Deus. Aqui as coisas, o teste está sendo vencido, viu? O clima é de harmonia e apesar de todas essas dificuldades, nós estamos vivendo um momento muito positivo do ponto de vista da família, desse convívio que não é muito permitido ao político, sobretudo o político que tem uma ação como eu, de presidente de partido, de estar sempre nas bases. Essa é uma característica que você conhece, que eu tenho. Então ela impede aquilo que agora sobra, que é ter tempo para conviver com a família. Ô deputado, e a avaliação que o senhor faz desta crise política, desta crise econômica, dessa crise de saúde? É um bocado de crise que está aqui no país e Bolsonaro parece que está ainda incentivando mais as crises, porque ele fala quando sai de manhã, fala quando está voltando à noite, aí laxa pouco, aí pega as redes sociais, aí começa a botar Twitter, botar Facebook, bomba vídeo, não, é um teitei danado. Eu acho que nesse momento, se falasse pouco e agisse mais, já estaria ajudando muito, não? Eu acho que essa é uma unanimidade, eu acho que as pessoas todas que tenham bom senso e que não estejam envolvidas nesse clima de guerra política, que apesar da calamidade que assola o mundo inteiro e o nosso país, ele não passa, essas pessoas que têm mais equilíbrio, que esperam do presidente, independentemente da posição política, do partido dele, maturidade, responsabilidade, liderança que se traduza na harmonia do Estado, da união com os estados, com os municípios, tudo isso falta, né? O nosso desafio, esse desafio, que é um desafio da humanidade, que é um desafio do mundo inteiro, é uma pandemia sem precedentes, que nos fazem a todos nós viver situações que a gente nunca pensou que pudesse viver. Esse desafio é muito grande para todo mundo, mas no Brasil ele se torna ainda maior, dada essa condução errática que o presidente Bolsonaro empresta a essa crise. Veja, um presidente da República tem a responsabilidade de unir a nação. Nesse período inteiro, nós estamos agora entrando no terceiro mês, quer dizer, nesse período inteiro, o presidente Bolsonaro, depois de um mês de crise, fez uma reunião com os governadores e assim mesmo teve um clima pesado nessa reunião. A coisa mais óbvia é que estados, municípios e União precisam otimizar as suas ações, precisam harmonizar essas ações para que elas possam ter maior eficácia. E o presidente Bolsonaro não contribui para isso. Você disse bem, eu acho que já lhe disse também, é uma coisa assim que às vezes eu custo acreditar. O presidente sai todo dia de manhã, ele para ali na porta da Alvorada e chama a crise para o colo dele. Ele é aplaudido por um bocado de asseclas e fanáticos dele, e aí toma a dizer besteira, a agregar dificuldades, não é, arestas e tal. Inclusive tem posições que a gente percebe que falta um pouco de humanidade, de empatia, de piedade com as pessoas. Ele parece não perceber o tamanho da crise, quer dizer, ele é Messias, mas não é Jesus, ele não é coveiro, ele não pode impedir a morte. Quer dizer, no dia em que o Brasil passa, como ontem, o Brasil teve mil e tantas mortes num dia só. Lembre que no início ele dizia que não chegariam a mil o tempo todo, agora é mais de mil por dia. E no dia de ontem ele dá uma declaração a Magno Martins e faz uma brincadeira inoportuna, grosseira, despropositada, dizendo que rico, de direita,
toma hidrocloroquina, cloroquina, e quem é de esquerda toma turbaína. Quer dizer, ele brinca com a dor dos outros, das famílias. É uma coisa assim que a gente fica sem compreender. Não dá para entender como é que você está no meio da guerra e num mês você troca dois generais, quer dizer, você troca dois médicos renomados, que, sobretudo Mandetta, estavam dando certo, por escolha pessoal dele, no meio da guerra, dois no mês só. O mundo olha assustado. Ontem, no Le Monde de Paris, na França, a manchete era: no Brasil de Bolsonaro, o mundo é diferente. Quer dizer, isso tudo causa estarrecimento, isso tem reflexo, nós viramos chacota. Outro dia, um amigo meu me disse: André, a Argentina está nos dando um banho. Eu disse: não, na Argentina ainda tem jeito de Europa. E o Paraguai, que fez vala para o brasileiro não entrar no Paraguai? Um prefeito de lá resolveu passar para o Brasil, uhum, e teve a aquiescência de um ministro do presidente. Ele admoestou o ministro, ele botou o prefeito de quarentena, ele disse que não era possível vir para o Brasil. Toda a América do Sul fechou as fronteiras com o Brasil, com medo do Brasil. Quer dizer, nós estamos entrando no anedotário. Isso não pode estar acontecendo porque o nosso governo esteja conduzindo com lucidez essa crise. Está claro, está patente que o presidente está perdido, que a gente não tem comando. Não por acaso, Alberes, o, uhum, Supremo deliberou que municípios e estados têm a atribuição de conduzir, no âmbito das suas esferas de competência, o combate do coronavírus. Se isso não tem acontecido, nós estávamos perdidos. Porque o presidente não tem a humildade de reconhecer que errou, porque o presidente, de forma irresponsável, todo domingo vai para as ruas, não é? Estimula as pessoas a estarem aglomeradas, a fazerem carreatas, passeatas. É uma coisa despropositada que choca o mundo inteiro e o Brasil também. Então, nós vamos vencer isso, eu não tenho dúvida, mas vamos vencer com mais dificuldade do que todo mundo no mundo inteiro está tendo, porque nós temos um comandante que não entende a importância da missão que ele precisa cumprir numa hora dessa. Uhum. Ô deputado, e o partido do senhor está preparado para que a disputa, caso ocorra esse ano, se configura, até agora não mudou nada, que vai ser esse ano? E eu vi que o Rodrigo Maia tá vendo aí se bota para novembro, aí outros dias até dezembro, mas que tem que ter esse ano, porque dá mais um dia de mandato a vereador, a prefeito que foi eleito em 2016, disse que isso aí é um assassinato. Qual é como é que está o partido PSD? Eu conversei uns dias aí atrás com o Nilton Mota, e ele foi designado pelo governador com Sileno Guedes para fazer o retrato diagnóstico do PSD, do PSB, e ele disse que fez bem direitinho, conversando, e até citou André de Paula: seu amigo André de Paula, aí ligava: André, assim dá certo, não sei o que lá, estão ligando mesmo para você, parece fumar o cachimbo da paz. Como é que está o partido e sua relação com o Palácio? Não, é o seguinte, veja, dificilmente alguém consegue brigar comigo, eu sou daquela tese que dois não brigam quando um não quer, e eu não tenho interesse nesse momento em agregar dificuldade nem para o partido, nem para mim, nem para as lideranças que estão vinculadas. Nós estivemos no palanque do governador Paulo Câmara, contribuímos para o sucesso dele, não é? Temos responsabilidade com Pernambuco, mormente e num momento difícil como esse. Agora, dizer que existe a harmonia que existia antes seria faltar com a verdade, e eu não faço isso, né? Nós estamos ocupando um espaço importante, nós vamos ampliar o espaço político que temos no estado, muito pelo mérito do nosso trabalho, das nossas lideranças, pela força política dessas lideranças, não por nenhum tipo de gesto generoso do governo, porque isso não ocorreu. Talvez não tenha ocorrido, Alberes, porque eu não demandei. Em nenhum momento eu pedi nenhum tipo de apoio. Quem não pede não pode reclamar porque recebeu. Mas eu só estou dizendo isso para dizer a você que a relação é civilizada, é uma boa relação, é uma relação de parceria em alguns momentos, mas também hoje, talvez pelo isolamento social, é uma relação de distância. Então, uhum, para entrar no mérito das eleições esse ano ou não, eu gostaria de comentar isso com você. Ontem o presidente Rodrigo Maia deu uma declaração
não é, será constituído, talvez ainda essa semana, uma comissão mista pelo presidente do Congresso, que é o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, uma comissão mista de senadores e deputados, para estudar essa questão, que vai se transformar numa proposta de emenda à Constituição, alterando, em função de tudo que nós estamos vislumbrando, o dia das eleições. Em princípio, seria no primeiro domingo de outubro, dia 4, e no último domingo de outubro, o segundo turno, que seria realizado no dia 25, se eu não estiver equivocado. É, para mim está claro que, do ponto de vista prático, é impossível isso ocorrer, porque isso implicaria em que nós tivéssemos convenções já em julho, e isso não será possível. Isso implicaria em que as autoridades sanitárias pudessem sinalizar no sentido de que promover uma eleição que implique em comício, caminhada porta a porta, apertar a mão, abraçar, não é? Esse contato com o eleitor, com o cidadão, ouvir as suas demandas, isso implica em que você estivesse autorizando a todas essas manifestações acontecessem, e não me parece que vá ser possível, tanto que vários ministros do Tribunal Superior Eleitoral, é preciso lembrar, inclusive, Alberes, que segunda-feira que vem, dia 25, nós vamos ter a posse do novo presidente do Tribunal Superior Eleitoral, que é o ministro Barroso. E ele tem dito que, a partir de sentar na cadeira, ele vai conduzir um entendimento com o Congresso Nacional para refazer esse calendário eleitoral. Quando você admite que está difícil manter o dia 4 de outubro, você começa a trabalhar com hipóteses. A hipótese que me parece mais lúcida, mais desejável, é que não haja a dilação do prazo dos mandatos dos atuais detentores de mandato, por duas razões. Primeiro, porque o que legitima a democracia é o voto. O problema não é se o seu mandato será de 6, de 8, de 4 ou de 2 anos. O problema é que, quando o eleitor vai às urnas, ele passa a você uma procuração. E essa procuração tem tempo, tem prazo, de 4, de 6, de 8. O eleitor que foi há 4 anos atrás às urnas, ele deu a legitimidade para que os atuais prefeitos e vereadores fossem prefeitos e vereadores até o dia 31 de dezembro desse ano. Então, há um esforço para que seja possível fazer essas eleições ainda este ano, de sorte que você não precise prorrogar, mesmo que seja por dias, o atual mandato. Quando a gente fala em prorrogação, há sempre um sentimento duplo. Há pessoas que dizem, não, mas por que não deixar mais um ano? Mas você já imaginou, por exemplo, um cidadão que está contando, feito preso, conta na cadeia, o dia para acabar uma gestão que é desastrosa, que não representa ele, e de repente vê, por exemplo, essa hipótese que chegou se a ventilar, e eu não acredito que ela aconteça em nenhuma hipótese, que é a de dilatar o prazo por 2 anos. Alguns entendem que isso, inclusive, fere uma cláusula pétrea da Constituição. Eu não acredito nessa hipótese. Eu acho que nós vamos, de fato, dilatar o prazo. Há quem diga que isso pode ser na última semana de novembro, a eleição, no dia 15 de novembro, por exemplo, e que o segundo turno, porque é preciso entender o seguinte, nós vamos ter segundo turno nas grandes cidades, naquelas que têm mais de 200 mil habitantes. E o segundo turno, por exemplo, se você manda para dezembro a eleição, o primeiro turno é na primeira semana, no primeiro domingo de dezembro, e o segundo é no último domingo de dezembro. Então não dá para fazer assim, porque você tem Natal, tem Réveillon, e você não tem prazo para transição, porque não é fazer a eleição. E aquele tempo que uma gestão passa para outra, que o político que se elegeu se inteira dos problemas, tem acesso aos números e prepara a sua gestão. Tudo isso é muito complexo, mas a partir de junho agora, na metade de junho, nós vamos ter maior nitidez, porque com a constituição dessa comissão, o Congresso Nacional vai trabalhar no sentido de construir uma proposta que seja, que represente a unidade do pensamento da casa. Isso é uma PEC. Você sabe que PEC precisa ser aprovado por 3/5 dos votos, que na Câmara significa 308 votos, duas vezes na sequência, e para o Senado ser aprovado por 3/5 dos votos duas vezes também. Então, tudo isso precisa de uma articulação política. Mas essa articulação vai acontecer porque nós estamos diante de um fato da maior gravidade, que tira a lógica da racionalidade, que faz com que a gente aprecie a lei pelo tempero da excepcionalidade. Tudo isso vai acontecer porque, no meu ponto de vista, isso está ficando claro, nós não temos como ter eleição no dia 4 de outubro. Então, nós vamos ter que trabalhar essa questão de forma excepcional.
E isso tudo vai ser muito discutido e oportunamente nós vamos ter uma maior nitidez sobre prazo. Torço para que seja possível fazer ainda esse ano. Essa é uma posição. O partido está bem posicionado. Só aí na região... O senhor acha que vai fazer quantos prefeitos aqui em Pernambuco? Elege quantos dos que estão filiados? Rapaz, eu quero fazer mais do que os 20 que eu fiz na passada. Uhum. Só aí na região eu poderia citar, por exemplo, o nosso companheiro Alan Carneiro em Santa Cruz, o nosso companheiro Jânio Arruda em Taquaritinga, Eduardinho em Cumaru, Silvestre em Passira, Sebastião Mendes em João Alfredo, Arimaté em Toritama, Rafier em Caruaru, a reeleição de Hilário no Brejo da Madre de Deus, Danilson em Feira Nova, de Adriano em Glória do Goitá, de Jadiel em São Caetano. Só nessa região, se eu entrar pela Mata Norte, pela Mata Sul, pelo Sertão, tem outro tanto de companheiros que não apenas são candidatos, eles têm condições objetivas de ter êxito no processo, e vão ter. Uhum. Então nós vamos ter sim uma participação expressiva nessa eleição municipal. Ô André, muita gente ontem, quando eu disse aqui que você estaria aqui participando conosco, de vários municípios me ligaram para participar e fazer algumas interrogações. Aqui em Cumaru, por exemplo, você é tido lá como André de Cumaru, você tem um legado, tem muitas ações, tem muita obra. Quando o Eduardinho foi prefeito, você ajudou muito ele na gestão lá. E o Eduardinho, ele está todo enrolado lá com a Câmara, questão de Tribunal de Contas, contas reprovadas. Eu me encontrei com ele numa última oportunidade lá na MUP e ele juntou, jurou de pé junto que disse que está eleito. Eu conversei recentemente com o presidente da Câmara, disse que ele estava correndo com medo de assinar lá uns papel que era para ser julgado umas contas dele, e garanto que ele não pode ser candidato. Aí o povo lá de Cumaru tem muita confiança no senhor, sabe que você não é pirueiro e nem é de jogar fake news. E é um homem influente dentro da justiça, tem muitas amizades. Eduardinho, pode ou não pode ser candidato nesse pleito de 2020? Então, primeiro lhe dizer que não é Eduardinho que diz que vai ganhar as eleições. Quem diz que Eduardinho vai ganhar as eleições, primeiro é o povo de Cumaru e segundo são todas as pesquisas que foram realizadas recentemente. E ele não ganha apertado, não. Ele ganha e ganha bem. O que é que você imagina que o presidente da Câmara, que é um adversário de Eduardinho, vai dizer? Ele sabe que não ganha de Eduardinho no voto. Não tem quem ganhe de Eduardinho no voto. Ele só tem uma chance de impedir que Eduardinho chegue à prefeitura. É se ele conseguisse atrapalhar Eduardinho na justiça. Eduardinho tem aliados muito fortes, gente preparada. Eu estou ao lado dele. O departamento jurídico do partido está ao lado dele. Nós estamos acompanhando isso pessoalmente. Há uma convicção de 100% de que não há nenhum óbice a Eduardinho ser candidato e ser o futuro prefeito de Cumaru. Ele vai ser o penta, porque já é tetra, né? Ele foi 4 vezes prefeito e é chamado pelo povo para ser prefeito novamente, pela 5ª vez. Anotem aí para me cobrar na frente. Eduardinho é candidato e, sendo candidato, como será, é o prefeito de Cumaru nos próximos 4 anos. O Alan, eu conversei recentemente aqui com o empresário Valmir Ribeiro, que é um empresário, já foi cinto do Moda Center, é um grande entusiasta da pré-candidatura de Alan. Ele me mostrou uma pesquisa que Alan está bem posicionado em Santa Cruz do Caparibe. O senhor está otimista também com esse projeto de Alan aqui em Santa Cruz do Caparibe? Muito otimista. Alan é uma aposta que nós estamos fazendo com um carinho enorme. Eu conversei com Alan muitas vezes para que Alan ingressasse no nosso partido. Eu sempre trabalhei para que isso fosse possível. E Alan foi muito maduro, pesou muito esse ingresso. Fez uma opção que foi muito pensada. Eu me lembro bem, Alberes, que uma das perguntas que Alan me fez foi exatamente essa questão de uma vinculação do nosso partido com o governo Paulo Câmara. Alan não tem identidade com o governo. Alan faz oposição ao governador Paulo Câmara. Ele faz restrições à forma como Paulo, como o governo de Paulo, trata essa região. Então, ele não viria para o PSD se eu não tivesse dito a ele, como disse, que ele teria inteira liberdade para construir a sua relação política com o governo federal, com o governo estadual, que, independentemente dessa posição, a importância de você estar num partido forte, que tem representação política, é que você vai ter à sua disposição 3 deputados estaduais importantes, um deputado federal que vai estar ao seu lado, uma bancada federal de 36 deputados, de 8 senadores, que vão estar ao seu lado para fazer essa
ponte com o governo federal. Eu tranquilizei a Alan, dizendo a ele que essa é uma eleição municipal. Nessa eleição nós vamos discutir o município. Essa questão de governo estadual nós discutimos há 2 anos atrás. O povo foi às urnas e optou por Paulo Câmara. Cabe a todo mundo, quem votou nele e quem votou contra ele, respeitar o veredito das urnas. Agora, as restrições que Alan faz ao governo e a forma de atuar do governo Paulo Câmara na região são explícitas, são claras, eu as conheço e autorizei a ele que tivesse essa posição. Nós estamos apostando nesse projeto. Não é apenas a renovação, é uma renovação diferenciada, com qualidade. É uma forma nova de enxergar a política, de enxergar Santa Cruz do Capibaribe, a sua importância no contexto econômico, cultural da região. Alan enxerga isso, eu vibro com ele, eu torço por ele e eu tenho certeza que nós vamos trabalhar muito juntos por Santa Cruz. Abraçar o Alcimar Feitosa, está nos ouvindo, a nossa querida Cíntia Delise, que é filha de Selma, Luiz dos Mosquiteiros, é neta de Dona Pretinha, também o Leonardo Brito está aqui no brejo, o Ivanildo do Bio do Pastel aqui, o Diogo Marans, que atua aqui na saúde de Itacoaritinga, o Clodoaldo Barros em Santa Cruz do Capibaribe, a Elaine também, que está lhe mandando um abraço, Cacá me ligou logo cedo, diga André que eu estou na escuta, seu Deco Maru, que é o presidente do partido, o prefeito Hilário também está aqui, doutor George de Almeida, tá lá em Santa Maria do Cambucá. Esse aqui, ele é xeleléu de Jacó Tunino. Era uma pessoa que tem um respeito muito grande, é uma pessoa que tem um respeito muito grande pelo senhor. Um abraço, meu querido doutor George Almeida. O Hilário também tá aqui na linha, quer agradecer ao senhor, você mandou um bocado de carro aqui para Pernambuco, contemplou aqui a cidade de Toritama com uma viatura para a Guarda Municipal, um aqui para a cidade de Itacoaritinga do Norte e uma também aqui para a nossa querida Brejo da Madre de Deus e botou aí para outras regiões que o senhor atua. Prefeito Hilário, vamos, cuida que já é meio dia, Hilário. Bom dia, Alberes. Bom dia, ouvintes, Cidade em Foco. É um prazer estar falando com você, falando com seus ouvintes. E um prazer maior ainda mandar um abraço aí ao nosso querido presidente do nosso partido, o deputado André de Paula. Agradecer a ele e dizer, deputado, que hoje o Brejo Amadeus está recebendo 4 viaturas para a nossa Guarda Municipal. Uma dessas viaturas, nós agradecemos ao seu empenho, ao seu apoio. Foi uma indicação sua para o nosso município. E o povo de Brejo Amadeus só tem que agradecer. Ano passado, você mandou para a nossa saúde 600 mil através de emenda de custeio. E também esse ano você indica uma viatura para que essa viatura possa melhorar ainda mais a nossa segurança. Então, eu fico feliz nesse momento, a gente está lhe agradecendo pelo gesto que você tem feito enquanto o nosso líder maior do nosso partido, o presidente do partido, do nosso PSD, você está lembrando do povo de Brejo Amadeus. É um prazer, uma honra lhe ter como presidente. Muito obrigado, meu amigo, em nome de todos os brejenses. Valeu, Hilário, um abraço, muito obrigado, todo o Brejo está ali ouvindo, André. E a quem está com a Tinga, galera, mandou algum áudio, lhe agradeceu com alguma coisa, porque tem um teitei danado aqui da oposição com a situação, porque a comunicação da prefeitura quis botar o nome de Ricardo Teobaldo, e Ricardo não botou nada para Taquaritinga em questão de carro aqui, e fica aquela briga aqui. Eu disse, olha, Ricardo gosta tanto de André. André gosta tanto de Ricardo e vocês ficam aí se degradando. Se foi André, é André, velho. Não tem por que estar escondendo. Se foi André, é André. Não é assim, André? Não, claro. Isso aí é uma coisa tão óbvia, né? Porque às vezes as questões paroquiais. É uma picuinha, uma coisa pequena. Isso é pequena, pessoas pobres de espírito. É o moído, é a coisa pequena do município, daquela política miúda que alguns ainda fazem. Nessa questão, foram 2 carros para Taquaritinga. Um deles foi indicado por André de Paula e o outro por Bruno Araújo, ainda quando deputado. Porque, na realidade, esses carros são carros de uma emenda de bancada que deu aos deputados de 2 anos atrás, quando ainda tinha uma outra composição, a bancada de Pernambuco, a possibilidade, isso foi pactuado, de indicar 10 viaturas para o Estado. E eu fiz isso por Taquaritinga e o deputado Bruno Araújo fez também. Naquela oportunidade, o deputado Ricardo Teobaldo não fez indicação. Mas, Ricardo, eu preciso fazer essa justiça. Ricardo, entre as suas características de bom parlamentar que é, ele tem, como eu, o cuidado com quem confia no mandato dele. Ele não falta aos municípios dele. Seguramente, ele deve ter
destacado outras emendas para a saúde, para enfim, eu não posso falar porque não as conheço, mas é assim onde ele atua. Eu sei que ele não faltou com Taquaritinga. Essa é uma questão pontual. Agora, é preciso lembrar, e falando de Taquaritinga, eu não posso deixar de abraçar aqui os meus quatro vereadores, que são pessoas maravilhosas, estão sempre ao meu lado. Hélio de Novo, Claudinho de Tonton, Deco Maru, Borges, o meu prefeito Jânio Arruda, são meus parceiros, amigos pessoais que eu fiz na vida pública. Nós estamos hoje, você se lembra, o ano passado, nós anunciamos uma emenda de R$500 mil para a execução do portal de entrada de Taquaritinga. O prefeito Lero, naquela oportunidade, fez menção a isso e agradeceu. Ele disse, inclusive, uma coisa que eu aplaudi. Ele disse que com esses recursos ele tinha convencimento que ele não faria um, faria dois, nas duas entradas de Taquaritinga. Eu achei uma ideia extraordinária. Eu quero aqui lamentar, porque esses recursos estão assegurados à disposição e a obra não anda, porque a prefeitura não apresentou ainda um projeto na Caixa. Sem esse projeto, nem tão cedo a gente vai ver o nosso portal construído. É. Quem sabe se não será... Eu espero que não aconteça com essa sua emenda o que aconteceu com algumas de Zé Augusto Maia, que quando era deputado tinha uma questão com Evilásio. Aí Evilásio não mandava nada de projeto, um bocado de coisa foi perdida. E alguma coisinha que foi executada, eles dizem, não foi Ricardo Teobaldo. Aí eu fico às vezes calado, que eu não estou querendo muita questão, mas eu vejo tanta ingratidão. Se foi um, é um. Se foi dois, é dois. E quem foi tem que ser dito. Eu acho que quando você nega a fonte da origem do recurso, você está sendo ingrato. Nós sabemos que Hilário é do seu partido, mas não vota no senhor. Hilário deu uma voltinha com o Renildo Calheiro, não atendeu a expectativa, já está com o Fernando Filho. Mas ele liga aqui, olha, foi fulano, foi Humberto, foi André, foi Carlos Vera, foi não sei o que lá, foi não sei o que lá, e quem ganha isso é o município. Se ficar com questão, às vezes o camarada vai e não bota mais, quem perde é o povo. E é por isso que Hilário tem se dado bem. Quando eu tenho um aliado na prefeitura, no começo de uma legislatura, o primeiro conselho que eu dou é dizer a ele, pegue um mapa eleitoral do seu município, veja quais foram os deputados que tiveram o privilégio de ter o voto dos munícipes. Qualquer deputado que passou de 200 votos tem a obrigação de ter uma atenção especial com o município. Mesmo que seja seu adversário, faça uma visita, leve um ofício, peça, no mínimo, ao fim, você vai poder dizer que o deputado não ajudou o povo que elegeu ele. Então, isso é uma questão de inteligência, é uma questão que você tem que estimular. Por exemplo, o prefeito de Toritama, que é nosso adversário, porque o meu candidato lá é o presidente da Câmara, meu companheiro de muitas e muitas jornadas, que é Arimateia, mas ele, quando recebeu o carro da Guarda Municipal, quando recebeu antes o carro da Ação Social, teve a grandeza, a competência de dizer de público e agradecer de público isso. Ora, ao fazer isso, ele se mostra, primeiro, à altura da responsabilidade de ser prefeito do município. E não diminui isso, a gestão dele em nada. De nada, de nada. Ele nada, ganha nada. O senhor. Se o senhor da próxima vez é para botar 100, bota 200. Mas é claro, primeiro que eu tenho um compromisso com os vereadores que votaram em mim, com o povo de Toritama, e eu sei separar essas coisas. Olha, ninguém tem, como eu tenho, 30 anos de vida pública, de mandato, são 9. Se fosse mesquinho, se fosse pequeno, se não tivesse na ponta, claro, se não atendesse as pessoas. Então eu quero dizer primeiro que Brejo está de parabéns, porque uma coisa que você não sabe, Alberto, é que quando eu coloquei aquilo na rede social, os 10 carros, o que é que aconteceu? Eu, por exemplo, fui indagado por Lagedo, que é um município onde eu tive 6 mil votos. Por que não veio o carro para Lagedo? E aí eu preciso dizer, alguns municípios que eu tentei contemplar não puderam ser contemplados, porque esse é um programa do Ministério da Justiça que exige que a Guarda Municipal preencha requisitos que... Foi o caso de Jataúba, Ricardo Teobaldo com Silvio Costa Filho fizeram um acordo, o Silvio Costa Filho é da oposição, o Ricardo Teobaldo é com o Tony de Rock. Quando chegou lá não tinha os requisitos, a guarda não era legalizada há mais de um ano. Tinha uma coisa lá e travou, aí o Ministério não libera, que lá nem a bodega de Deira Coló. É que quando chega de bota, vai, não é assim, né, deputado? Exatamente. Então, por exemplo, em muitos casos, o que pegou foi o fato de que há uma exigência que a Guarda Municipal tenha feito concurso para os guardas, ou seja, que sejam do quadro efetivo da guarda. E muitos, apesar de terem estruturado através de uma lei municipal, ainda não têm isso. E nesse momento não puderam ser contemplados, estão se arrumando para na próxima ser. Posso Hilário podia. Um ano, né? Dois anos, entra alguma coisa lá, né?
Pois é, eu acho que é o que vai acontecer. Jairo Gomes tá mandou uma mensagem aqui, o cangaceiro tá ali ouvindo, lhe abraçando, gostando muito das suas palavras, deputado. Muito obrigado, Batata tá aqui, o Macaxeira, o vice de Jane Arruda, eu vou bater um papo com ele, que ele tá com a língua aqui coçando. Faça isso. Eles têm um bocado de teitei aqui, o senhor fica aí ouvindo e vamos voltar a conversar mais vezes nessa quarentena, falando sobre essas informações muito precisas que o senhor tem aí para os nossos ouvintes. Muito obrigado, eu tenho um respeito muito grande pelo senhor e conto aqui sempre com o nosso programa, viu? Rapaz, deixa eu primeiro não terminar sem dizer que você tá de parabéns, eu já fiz esse registro no particular, mas quero fazer de público. Eu fiquei muito feliz quando soube que você está ampliando a família. Ah. Quem sabe... Quem mas não sabe, foi a quarentena não, viu, deputado? Porque eu trabalho toda hora, toda vida. Foi a questão do tempo mesmo, né? Porque tem, na quarentena está trabalhando. Não, tem que namorar sempre, que é bom e faz bem a saúde, né? Eu fico feliz, quero desejar a você toda a felicidade do mundo, em especial a sua família, né? Eu acho que é um momento muito rico da vida de qualquer cidadão. Você é um cara muito afetivo, você é um cara família, você é muito bem casado, tem uma família muito bonita, tenho dúvida nenhuma de que essa ampliação chegue em bom momento. Só para terminar, além de lhe agradecer a todos que tiveram a paciência de me ouvir, eu queria dar um abraço aí ao meu companheiro Batata. Fala com ele, Batata. Fala com o André também. O que é que você tá encontrando, André? André, fala com ele aí. Fala, André, tudo bem? Viatura Renegade bonita, né? O povo tá com a Artiga, tá feliz pela viatura que você mandou para a Guarda Municipal, que tem dado uma sensação de segurança ao povo. É, aquela guarda tem trabalhado. Isso é importante. Muito. E você faz parte dessa sensação de segurança que colocou uma viatura. Foi, parece pra, assim, que o João melhorar a infraestrutura da guarda, que isso é muito bom. O povo Taquaritinga tá feliz pelo seu carinho que você tem com todo o Taquaritinga. Pronto, Batata, eu queria lhe cumprimentar, dizer da minha alegria por vê-lo no nosso grupo. Você que é uma das adesões, se não a adesão mais importante da política de Taquaritinga nos últimos anos. Por tudo que você representa, pela trajetória bonita que você tem na vida pública, pela pessoa que você é, pelo político que faz política com elevação, com P maiúsculo, com grandeza, se doando por completo ao cidadão, como você faz. Você é o que aconteceu de melhor para o nosso grupo nos últimos tempos. Eu quero lhe cumprimentar, você é meu pré-candidato a vice-prefeito, é um parceiro que eu admiro, respeito e que eu comemoro ter você agora ao nosso lado. Para encerrar, eu acho que são importantes esses dois carros, o que Bruno colocou e o que eu coloquei, porque Taquaritinga é um município muito grande do ponto de vista geográfico. Uhum. E essa guarda municipal precisa chegar na ponta, precisa gravatar, precisa estar em Pão de Açúcar e tal. Então, não estará se não tiver um aparelhamento adequado. Foi com esse pensamento que nós fizemos essa indicação. Alberi, meu irmão, Deus lhe abençoe. Batata, Deus lhe abençoe. Muito obrigado, viu? Um abraço, ouvimos aí o nosso querido deputado federal André de Paula, ele é presidente do PSD aqui no estado de Pernambuco, falando um pouco do que está fazendo como deputado e também da preparação do seu partido. Saindo de Recife, vamos agora a Taquaritinga conversar com Batata. É hora de entrevista no Cidade em Foco. Eu converso agora com Batata. E aí, Batata? Satisfeito com o que ouviu do deputado federal André de Paula? Roberto, feliz, né? Primeiro quero agradecer o espaço, eu tô feliz, toda Taquaritinga tá feliz pelo compromisso, né? Pelo reafirmando o compromisso que o deputado André de Paula tem com todo o Taquaritinga. E a gente fica feliz de receber as boas-vindas do deputado, esse guerreiro que não tem medido esforço, que você mesmo tem visto, tem colocado as emendas para contemplar o povo de Taquaritinga, e a gente está nessa luta, imbuído de construir uma Taquaritinga melhor, uma Taquaritinga mais justa, para que possamos dar ao nosso povo o que o nosso povo merece, que é uma qualidade de vida melhor. Quando você diz mais justa, é porque não está tendo justiça lá em Taquaritinga, não, é com a gestão do prefeito Lero? Acho que nesse momento não está se elegendo as prioridades que Taquaritinga precisa com os recursos que está vindo. Há um sentimento de mudança, as pessoas não estão satisfeitas da forma que estão gerindo. Onde foi que Lero se perdeu, na sua opinião? De Taquaritinga. Alberes, isso que tem que dizer é o povo, mas a gente... Mas você não é povo não, você é bicho. Não, eu sou o povo, mas eu represento as pessoas. Que, sim, a que gente, é que o povo lhe diz? A gente tá o Lero se perdeu aqui, você teve até gente... um ano passado com ele. Alberes, eu sou suspeito de falar. Você dizia muito, dava muito conselho, Lero, não vai por sempre aqui não. Sempre dei conselho, não sou suspeito de falar, mas, não, militou no nosso lado e hoje está querendo falar pelos cotovelos, não é, isso não é bom. Mas se você falar a realidade, Alberes, até o seu adversário vai dizer, olha, Batata, ele falou, eu não gostei, mas é a verdade que eu estou vendo aqui. Eu estou preparado para discutir Taquaritinga, a gente está vendo os números,
a gente está analisando. Tá fazendo pesquisa com lá? Estamos, sim. É pelos telefones, porque não pode mais presencial, não, para não estar tá transmitindo gente, coronavírus. A gente está vendo os números, a gente está analisando com as bases, estamos conversando com o povo. O número diz para o quê? Só não diga assim a porcentagem, mas o número diz o quê, assim? Os números dizem que o povo da quartinha está insatisfeito e o povo quer mudança. Ah, o povo quer ver a mudança em Jânio e Batata. Isso. Tá, graças a Deus. Você sente isso na rua, Batata? O nosso grupo é o que mais cresce. Se você levar em consideração o tanto de pessoas, de família e lideranças que vieram para o nosso lado, se você prestar atenção nesse quesito, você vai prestar atenção que o nosso grupo é o que mais cresce. É o que tem apresentado perante a sociedade uma proposta mais coerente, uma proposta mais justa. A gente tem andado nas bases, a gente tem escutado o povo e a gente está formulando nosso plano de governo baseado no que as pessoas nos dizem. Nas comunidades. O plano de governo é só para conversa, encher ele. Não, né? A gente vai registrar o nosso projeto de governo. A gente vai registrar em cartório. Uhum. Para que depois o povo possa nos cobrar o que a gente prometeu em campanha e o que a gente vai fazer depois. A gente tem que realocar os recursos, porque a gente tem que ter essa diretriz. A gente tem que saber em quem está gastando e onde está gastando. Porque o recurso tem. O que está faltando. O dinheiro é mal aplicado em Taquaritinga do Norte? Nesse momento é. Quando você diz nesse momento é que é esse ano ou que a gestão de LED nunca levou em consideração a questão da boa aplicabilidade do recurso do dinheiro? Se você prestar atenção, a gente recebeu 180 milhões nesses 3 anos do governo Lero. O que era que dava para ter sido feito a mais com esse dinheiro em Taquaritinga do Norte? Eu acho que a gente o prefeito deveria ter elegido prioridades. E o plano de governo que ele construiu com você em 2016 não serviu, não? Não foi executado uma coisa sequer no plano de governo que foi apresentado. Uma coisa sequer foi apresentada. Nada, Batata. Eu vou até pegar esses planos para dar uma análise. Pegue, dê uma olhada para você ver o que está lá. Quer dizer, bota só para fazer o guia eleitoral e o carro de som e encher a linguiça, né? Aí agora, depois a prioridade não é mais o do plano do governo. Aí agora a população, como está dizendo não, estão querendo tapar o sol com a peneira de última hora. E o povo não é besta, o povo é sabido. Graças a Deus, o povo é inteligente. As pessoas estão usando a sua inteligência para o bem. A gente tem que usar a nossa inteligência para o bem, para construir uma Taquaritinga melhor, uma Taquaritinga mais justa, uma Taquaritinga de oportunidade. A gente precisa valorizar o professor, a gente precisa valorizar o trabalho. O professor Taquaritinga não é valorizado, público. Não, porque agora há pouco não foi dado o reajuste do salário? Foi dado, depois de 4 meses. Não, mas não, vai ser pago retroativo. Não é que é pouco, é que tem que ter a valorização, tem que melhorar a infraestrutura. A gente precisa de uma escola estadual em Pão de Açúcar, que está tudo dentro do Engenheiro Neto Guerra. Mas você era lá, trabalhou muito por essa escola, nunca chegou. Aí você acha que a culpa é do prefeito? Que eu me lembro, toda vez que Eduardo Campos vinha fazer isso todo para o Pernambuco, você buscava lá um bocado de papel com o Ilka Paloma, corria para cá e nunca botaram essa escola. É o que está faltando para essa escola chegar. O único projeto que tem apresentado ao governo do estado, na época que apresentou, foi Jair Arruda. O único projeto não, mas eu me que lembro tem... de você. Não, eu estava com você aqui em. Estava, mas naquele dia. Não teve, não chegou. Aquele não resolveu. Aquela sua pedida não serviu. Não, naquela época não se chegou a apresentar um projeto para uma escola estadual tá em Pão de Açúcar, porque naquela lá, época a secretária de Educação não apresentou. Naquela época não apresentou. Eu corri na hora, mas quem apresentou um projeto naquele dia foi Jânio Arruda. A gente correu, mas não conseguiu apresentar, porque foi tudo feito de última hora. Então, a população pede isso, uma escola estadual em Pão de Açúcar. A população Pão de Açúcar pede... merecia outra escola municipal, não é outra estadual, não. Precisa da estadual, mas outra municipal. Mas a gente, aquela ali estão fazendo sala. A gente está tudo amontoado ali. Tá crescendo, isso que é prejudicado são os alunos. A qualidade vai ter dificuldade no aprendizado. Isso vai ser ruim para o futuro dos nossos filhos, enfim, dos filhos das pessoas de Pão Você de Açúcar. Você não reconhece nenhum avanço na educação, não? Na educação? De Taquaritinga. Tem alguns avanços, sim, tem. Agora Taquaritinga merece mais. Taquaritinga precisa melhorar a sua educação. A gente precisa melhorar nosso IDEB. Porque, infelizmente, da forma como está, aquele amontoado dentro daquele colégio de Pão de Açúcar não tem como o aluno desenvolver. Porque a própria infraestrutura, a própria infraestrutura não ajuda. Aí, aquela creche deu uma ajuda? A creche hoje funciona como escola, né? Não é creche, a creche funciona como escola. É porque isso é E a finalidade da creche é para ser tempo integral, para as mães de família que trabalham, levar o seu filho lá, para ter a devida orientação. Então, como não está cabendo, está tudo num canto só, a escola municipal e estadual, aí botaram, transferiram uma parte do dinheiro de guerra para a creche, que a creche não funciona como creche. É muito bom, aquilo é muito importante. Mas não está funcionando como creche. Que o papel da creche era para funcionar como creche, não como escola. A escola municipal é uma coisa, a creche é outra.
A creche é para ajudar a mãe de família que trabalha, que não tem condição de botar o filho em uma escola particular, bota na creche, vai estudar o tempo integral, tem as pessoas ali especializadas para cuidar dos seus filhos, uhum. E no final da tarde, quando sair do trabalho, ele pega na creche. Jane representa então, isso depois de 20 anos fora da prefeitura, prefeito 3 vezes, ele representa, ele reúne as condições dessa mudança que o povo de Taquaritinga revela ter nesse momento. Alberto, o nosso grupo não está preocupado com o Jânio, a gente está preocupado com o Taquaritinga. E Jânio é todo um não, grupo. Não, mas eu não digo o Jânio, não, não digo preocupação, eu digo assim, Jânio ele reúne, ele é essa pessoa para representar isso que o povo quer que você está grupo aí. O nosso grupo está unido, em pau, claro, do nome de Jânio, de Batalha, que são os pré-candidatos, mas também dos nossos pré-candidatos a vereador, né, da proporcional, e também das pessoas de bem, dos homens de bem, que querem construir uma Taquaritinga melhor, uma Taquaritinga mais justa, uma Taquaritinga de oportunidade. Então, o que está sendo levado em consideração hoje não é partido político, uhum. É o bem-estar do povo de Taquaritinga. Isso a gente, estamos, o nosso grupo está unido, está forte, a gente tem visto isso. As pesquisas, essas perdas as que pesquisas teve aí, você acha que não deu interferência em nada não? Os ganhos foi maior do que as percas. Qual foi as percas a gente teve? Não teve algumas que veio aí, né, para Fábio de Jairo, né, alguns militantes que estavam ali do lado de Jânio, estão ali com não, algumas, Fábio de algumas, todo mundo é importante. Agora, se algumas pessoas estão no grupo de Fábio de Jairo, ou estão com juro ali, não tem problema. O que a gente tem que escutar é a grande população, a grande massa. Essas você acha pessoas... que os que vieram de Lero, a exemplo de Luquinhas, e de você e outros... foi maior do que as percas que vieram para Fábio. Claro, claro. Quem era do nosso grupo que hoje está com o Fábio Jairo? É, que Bruno mesmo, quem eu fiquei surpreendido, é? Né? Que Bruno era um com Léo, né? Só isso foi você uma que foi uma ou duas pessoas que são, claro, são famílias importantes, que hoje está com o Fábio Jairo. Mas a gente trouxe bem umas 20 famílias. A gente trouxe umas 8 lideranças. Política arte de somar, não de subtrair. Então a gente tem conversado com o povo, tem conversado com as lideranças, tem conversado com as bases, por isso que o nosso grupo hoje é o que mais cresce, porque tem apresentado propostas concretas, a gente tem falado a verdade com as pessoas, a gente não está mentindo, a gente está chamando o povo na conversa, a gente está envolvendo as pessoas, para que as pessoas apresentem dentro das suas comunidades um projeto que venha alavancar o crescimento que está com a gente, que está parado. A gente não pode só depender da confecção. A gente precisa criar em Pão de Açúcar, como eu considero o Distrito Industrial da Taquaritinga, criar o Festival da Camisa. Isso é importante. Mas nunca teve. Nunca teve. Mas tinha esse negócio que a Vila Zé fez uma festa lá que acabou de... Mas na camisaria, bota uma banda. Nunca teve o Festival da Camisa em Pão de Açúcar. Que é, inclusive, como seria esse festival da camisaria? Parecido com a roda de negócio que tem em Caruaru, parecido com o festival de jeans que tem em Toritama, parecido com o EMP que tem aqui no Moda Center em Santa Cruz. Parecido. Pão de Açúcar comporta? Comporta, né? Por que não? A gente tem uma capacidade ali industrial muito grande. Quantas mil peças a gente não produz quando está no pico? 8 anos de Avilaz e 3 anos que você passou do lado de Lero, por que não cobrou esse negócio aí? Cobrei, mas não foi, implementado. Ele nunca dava ouvido a você não, por isso você saiu de lá. É, como eu disse, Abel, eu não vou falar do passado. Mas ninguém porque constrói um futuro sem ter um passado não, Batata. O passado é passado, a gente tem que pensar no futuro, a gente tem que conversar com as pessoas do que foi, onde a gente errou, que a gente não vai errar mais, vamos tentar acertar e vamos tentar construir uma nova plataforma. Você vai pegar os erros da gestão de Avilaz e de Lero para fazer e procurar fazer diferente com o Jânio Arruda, chegando na prefeitura. A gente, o nosso grupo está unido para trabalhar para Taquaritinga. Não, não estou dizendo que vocês estão desunidos, estão brigando, não. Eu estou perguntando outra coisa. A gente não vai pegar erro de ninguém para ter como referência. A gente vai só vai ter como referência o erro de alguém para acertar, fazer melhor. O que a gente precisa... Ele está acertando muito ou errando muito? Ele erra mais do que acerta. Infelizmente, é uma pessoa, como pessoa, uma pessoa maravilhosa. É porque ele está se deixando ser governado político, ou ele está governando mesmo? É o que ali? Eu não entendo. O problema do grupo hoje que faz parte é porque a gente é um grupo só. Hoje o grupo Calabá tem 3 grupos. É o grupo de Zeca, o grupo de Avilaz e o grupo de Lero. Aí não, fica difícil. Avilaz e Lero é um só. Aí fica difícil. Avilaz e Zeca não, é um não só. É não, é não, é não. Não, não é não. Existe essa grande discórdia lá no grupo Calabá hoje. É o grupo de Zeca, o grupo de Avilaz e o grupo de Lero. Aí fica difícil. A gente tem que aprender a governar para Taquaritinga e não governar... Você acha que as pessoas estão assim, cada um querendo o seu? Isso, é cada... Tem muito pajé para pouco índio lá.
Tem muito pajé para pouco índio. Mas você acha que ele precisa de salário de prefeitura para sobreviver? O que eu quero dizer é que o nosso grupo está unido. E eles estão desunidos, estão brigando. Enquanto Taquaritinga está passando por muita dificuldade. Você acha que não se une de novo, não? Não sei. O que eu quero dizer é que Taquaritinga está passando por muita dificuldade. Em 2012 teve briga, 2016 teve briga. O problema desse, eu estou preocupado é com Taquaritinga. Por isso que o nosso grupo é o que mais cresce. Porque tem apresentado à sociedade o que a sociedade quer ouvir. A gente não está aqui, o nosso grupo é unido, a gente é um grupo só, é um botão, todos por um. O grupo Calabá é diferente, são três grupos diferentes, tudo em querendo ser pajé e sem ter índio para distante de pajé. Uhum. Então a nossa preocupação maior hoje é com Taquaritinga, a gente precisa governar Taquaritinga, a gente precisa melhorar a vida do povo de Taquaritinga, a gente precisa melhorar a saúde de Taquaritinga, que é uma reclamação constante. É o que o pessoal mais reclama. Não avançou em nada na saúde, não? Leve não. Que sabe que tem regrediu, a saúde de Taquaritinga regrediu. Na época de Evilás era melhor. Ele fechou o hospital, foi melhor. Então Evilás 8 anos. A Ilero ele tinha que avançar. No caso, ele tá pior do que Evilás. A saúde da Taquaritinga só foi referência quando o Jânio foi prefeito. Que toda a região se operava. Mas quando você tava com Evilás, você não dizia. Se operava, dizia sim. Só não fui escutado, dizia sim. É porque dizer o que eu dizia. Dizer o que eu dizia, agora é falar, é você, tá cumprindo no padre do meu. Eu não gosto disso. O que passou. Se o camarada presta, ele presta em qual partido ele tiver. Se ele não presta, ele não presta em nenhum canto. Porque tem assim, quando batata passou, é do meu lado, passou. Ele é bom. Se ele tá no outro projeto político, ele não presta. Quem não presta é eu. Eu acho então que deve ser assim. Vamos deve deixar assim, Jota Lima. Melhor quem do que isso. Quem tem qualidade, tem qualidade. Graças a Deus, hoje a sociedade tá vendo. Tá vendo. Jane Batata, a oportunidade. Ele está acertando de combater o Covid-19 nas ações que ele tem implementado no município. Está fazendo sua parte. Não sei, mas ele está acertando ou está errando? Está fazendo sua parte. Então, hoje o povo de Taquaritinga está vendo uma luz no fim do túnel, que é com a chapa Jane Batata. Essa pré-chapa, a gente, Jane prefeito, Batata vice. O nosso grupo é um grupo só. A gente não tem três grupos dentro de um só grupo, a gente é um grupo só, o povo está unido e a gente quer discutir e quer melhorar a vida do povo de Taquaritinga, que merece. E uma das maiores reclamações se chama saúde e educação. Então a gente precisa conversar isso com o povo, botar o povo na conversa, trabalhar dia e noite, elaborar o nosso projeto de governo, vamos registrar para que depois a população possa cobrar. E a gente vai dar resultado. A gente precisa dar resultado à população de Taquaritinga. Porque chegou a hora de parar de fazer politicagem, de fazer a política séria, a política de resultado, que aí sim vai melhorar a qualidade de vida do povo de Taquaritinga. Batata, muito obrigado por ter vindo aqui. Depois eu trazer com mais tempo para nós conversar aqui outros assuntos que tem aqui. Porque tem muito assunto para conversar. Tinha muita coisa. Eu tava com uma pauta aqui que é do tamanho de Jota Lima, mas aí eu tinha dado esse espaço ao André de Paula e não deu tempo, mas foi um prazer tê-lo conosco aqui, viu? Abraçar a Graça que está nos ouvindo, o pessoal de Taquaritinga FM, o Eduardo do da Brasília, Batata, estamos juntos. Abraçar o irmão Naldo do Povão, também está nos ouvindo, a deputada Alessandra Vieira, presidente estadual do PSDB, um abraço, deputada, muito obrigado aí pela sua audiência. Minha querida Marliete, professora de história, está aposentada já, seu esposo nos escuta todos os dias. Estou satisfeita com a postura de Batata, muito bem. Olha aí, professora, muito obrigado pela sua audiência. Muita gente mandando mensagem, não dá tempo, fica para a próxima vez, Batata. Valeu, um abraço. Eu que agradeço a oportunidade, quero também agradecer que veio comigo meus amigos Bruno Rissé, doutor Bruno. Quem é aquele ali que eu não... Bernardo, filho de Daniela, tá comigo. Qual Daniela? E todo lado do Pão de Açúcar. Daniela de filho Maria Puba. Isso. Ela já tem um filho desse tamanho. Tem. Oxe, e também quero agradecer a todos os ouvintes de Taquaritinga, de Ponte da também da, do outro lado também. Da Filadélfia, da Taquaritinga FM. Entendeu? Então a gente agradece ao povo de Taquaritinga, assim, de toda uma região, para que juntos possamos fortalecer a nossa querida Taquaritinga. Obrigado pela oportunidade. Valeu, Batata. Até outra, se Deus quiser. Ok, ouvimos aí Batata. Tu conhece Batata, Jota Lima? Batata já foi candidato a deputado estadual do PSOL em 2006. Aí em 2012 foi vereador. 2008, 2012. Aí em 2016 ele coordenou a campanha de Lero, era o financeiro, era o coração de Lero, depois desentendeu com Lero, o irmão dele é muito cheio de dinheiro, aí dizem que deu dinheiro a ele, dizem, né, os adversários dizem que foi o irmão dele, que, mas irmão não compra irmão, é tudo de casa, é tudo... mas essa conversa... Olha, ele tem um programa na televisão de manhã, a audiência completa aí. Jota Lima, valeu já. Eu volto amanhã a partir das 11 horas da manhã. Todos fiquem com Deus, um abraço e muito obrigado pela audiência.